a tirar com isto? Arranca para aí que isso sai. Não vejo nada, mas não estava aqui. Porra, só que não vejo nada. Quando não pudeste, brinca a língua. Boa. Ei, volta por mim. Boa. Boa, Jorge, dá-lhe. Boa. Monta, sem stress. Ô, Miguel. Bora, bora, eles agora ao baixo, é sempre ao baixo. Ai, tem calma. Não vai colocar para cá. Este período anda muito bem. Olha, dá muito bem. Isso. Vamos lá, Taipinha, vamos lá! Força!